Arrebentou a corda do meu violão. Eu também, que mano fazer um violão numa reunião dançante? A galera quer ouvir Michael Jackson, não essa jossa aí. Gostou dela, né? Pra caralho. Você também, né? Ah, eu gosto de garotas mais velhas. Perdeu aí, ó. Magrão vai ganhar. Não vai não, ela tá na minha. Ah, tá. O que eu tenho que fazer? Pra quê? Pra te colocar ela na minha. Ah, tá, sonha. Qual é, Patrícia? Conheceu a mulher hoje? Eu gosto dela desde a primeira série. Vocês nem eram colegas na primeira série. Eu vi ela no recreio. Olha só. Tu vai fazer meu trabalho de geografia, né? Senão vão rodar? Eu acho que eu posso fazer isso. Então eu acho que eu posso te ajudar. Boa, garota. É o seguinte, ó. Você vai chegar pra ela e vai dizer assim: eu tenho um amigo gato, tá sozinho em casa, não tem pai, não tem mãe, ninguém mexeu o saco, entendeu? A baia tá vazia. Aí você vai lá e eu arrasto. A nossa baia tá vazia porque os nossos pais estão viajando. Ah, né? E você quer dizer pra ela também que a gente é irmão? Tá doido? Ela vai achar estranho, porra. Tá, claro que não. Então vai lá, dá teu jeito e vaza. Eu não te quero por perto. Ridículo, eu virei com o piso agora. Chato, eu já fiquei com ele uma vez. Só que ele quer replay, eu não quero agora. Como assim? Tá, mas o que que tu acha daquele ali, ó? Hã? Aquele lá. O esquisito de violão? Aham. Ah, até que é interessante. Será que ele tem um baseado, ele tá com violão? Ele deve ter um. Olha, o baseado eu não sei se ele tem, mas eu sei que ele tá com a baia liberada. Sério? Aham. Vamos lá. Essa festa tá muito bagaceira, só tem patinelo. Ele queria que fosse só tu. Para. Ele vai gostar de ter duas mulheres assim, com ele também, sabe? É que eu acho que ele é meio estranho, sabe? Ele não curte muito essas coisas. Mas se tu não for, eu não vou, assim. Sério? Sério. Tá. Eu vou ali falar com ele então, tá bom? E aí? Olha só, Flávio, eu falei com ela, mas ela me disse que assim, ó, que só vai se eu for junto, entendeu? Fodeu. Eu também acho, mas qualquer coisa é só a gente não deixar rolar nada. Boa, aí você vai embora. Sim, mas imagina se ela estiver junto. Pois é, mas assim, fica tranquilo, qualquer coisa a gente não se encosta, sabe? Você tá louca? Eu não quero te ver pelada, porra. Em compensação. Tá, mas vamos fazer o seguinte então. A gente vai e depois eu dou um jeito de ir embora, sabe? Poxa, eu também tô muito afim de ficar com ela. Mas eu tô mais afim de passar de ano. Oh, boa garota. Vamos lá então. É isso. E você tá. Vaza. Tá, vamos então. Vamos. Mas não pra dizer que
Eu não acredito mais em você. Com minhas calças vermelhas, meu casaco de general, cheio de anéis, vou descendo por todas as ruas e vou tomar aquele velho navio. Eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus, e não me importa. Ô menino, de teu isqueiro. Olha, são safados, hein? Quero é botar meu bloco na rua, brincar, botar pra gemer. Eu quero é botar meu bloco na rua, xingar pra dar e vender. A gente vai dar um tempo no som, daqui a pouco estamos de volta aí, beleza? Vou lá, tá? Ô filho, não vai tomar café? Eu não, já marquei de tomar um café comigo, com uma colega. Amiga, colega, sei. Não começa ainda, Natasha. Não começa. E aí, continua o que estavam falando? Não é nada. Na verdade, eu vou ter que votar esse aumento de IPTU sem dar muito assunto, não. Tipo, na calada da noite. Entende? Mas 100% de aumento é um absurdo, não acha? Acho. Mas eu não sou oposição. Eu tô na Câmara para aprovar os projetos do prefeito.
O partido manda e nós obedecemos. É assim que funciona. É, eu só acho que você pode se queimar com isso. Me queimar? Metade da Câmara são tudo arigó. E arigó que se reelege há 30 anos. Tu acha que o povo está preocupado qual vereador que votou em qual projeto? Não estão nem aí. Capaz. Adivinha? Ah, não. Isso de novo. Eu encontrei no portão lá. Mais um. Gato ou cachorro? Ah, cachorro, né? Se fosse gato, teria fugido. Estou aqui todo judiado, ó. Todo judiado. Estou aqui. Nossa. Sai com isso daqui, por favor. Larga lá na garagem. Eu só queria pegar o desgraçado largando isso aí. Juro que eu dava um tiro na cara. Acho que não te acostumou com isso ainda. Não, e não vou me acostumar. Todo dia é isso. Eu levantei essa bandeira e agora eu tenho que seguir. Eu vou defender isso até o final. É aquela história do caminho municipal. Quando vão reabrir? Eu tô com um projeto lá na Câmara, lá mofando, e até hoje não foi votado. É, e eu aqui gastando horrores em desinfetante. Dá um pedaço de bolo aí, para de tomar. Seu Teixeira. Beleza? Oi, Jorge, tudo bem? Tudo bem não tá, né? Mas a gente tem que levar, né, seu Teixeira? Vai se levando. Não adianta. Pra cara esse bagulho. Tudo bem? Como é que anda os shows? Show que nada, seu Teixeira. Tô tocando aí num barzinho de noite, mano. Tá bravo. Se tá num barzinho, tá ótimo. Você que pensa? Vocês gato pingado num bar, tomando uma cerveja, tu tocando de Djavan, se matando, e os caras nem bola pra ti, tá louco? Olha aqui, ó, pior é ficar preso no mercadinho que nem esse aqui, sábado, domingo, feriado, dia santo, ué. É, por um lado o senhor tem razão. Também não ia conseguir ficar trancado assim num comércio, pra mim, tem que voar. Mas, quanto é que deu aí? R$6. Tchau, pai. Quer dinheiro pra passar? Não precisa, professor. Vem me buscar. Tá bom. Vai com Deus. Tu vê um álcool pra eu, hein? É, ou você deixa. Já te mostro. Ali, do outro lado ali. Aquela prateleira já. Só fazer o troco pro rapaz, já te mostro. Aí, meu jovem. Boa sorte, hein? Pois não? O senhor é morador? Sim. Sou fiscal. A gente tá verificando os pátios pra ver se não há foco de dengue. Posso verificar seu pátio, por favor? Mas aqui não tem dengue não, moça. Eu posso verificar, né? Pode. Licença. Ah, isso aí faz pouco tempo que tá aí, moça. Parece água da chuva? Mas é água da chuva. É, só que faz um mês que não chove. Ainda bem que não tem nenhum foco do mosquito aqui. Viu? Ele disse que não tinha dengue nenhuma aqui. Posso derrubar? Claro.
E essas garrafas ali? Ah, isso aí não é meu, isso aí é coisa do meu enteado. É, só que elas não podem ficar assim, né, senhor? Entra água e pode dar foco no mosquito. Tá bom. Vocês têm que guardar elas emborcadas ou num lugar no qual não entre água nela. Falando em traste, olha quem aparece. Bem no horário que deveria estar saindo pra procurar emprego. Vai cagar. Como é que é? O que, que tu tá pensando, hein? Repete o que tu disse. Mas você me erra, Flávio. Até quando tu vai ficar nessa vidinha? Até quando eu quiser, até se vaza. Não é assim. Pra ficar nessa casa vai ter que me obedecer. Essa casa é mais minha do que tua, cara. Jason, essa casa eu e a tua mãe compramos juntos. E em memória dela é que tu tá aqui. Mas tu vai ter que me obedecer, senão é olho da rua. Senhora, desculpa, viu? Esse rapaz é um problema. Depois que a mãe dele morreu, não respeita mais ninguém. É normal nessa idade. Não, na idade dele. Ele não tá mais na adolescência, né? Você não consegue um copo com água? Só um momentinho. Obrigada. Vai dar pena. Isso aí vai ser assim o campeonato inteiro, cara. Os caras estão fazendo ponto direto, ó. O cara não perde nunca. Vai fazer como? Entendeu? Aí os caras, o juiz achou aquele. Não, pelo amor de Deus, aquele pênalti não foi, né? Pelo amor de Deus, cara. O juiz achou aquele pênalti ontem pros caras. Aí é não, fácil, vai levar, né? Aí, documento. Aí é muito fácil, cara. Vai ser o campeonato inteiro assim, cara. Vamos trabalhar. Pelo amor de Deus, o que foi aquele pênalti ontem, cara? O que foi aquilo, cara? Ridículo. Não, tá beirando ridículo já isso aí, cara. Já ouviu falar em lixeira, ô? É, que é? É o chinelo. Aqui, ó. Chinelo. Vou ter que ir agora. Vai lá, gostosa. Vai lá. A gente tinha que ser parado. Quem mandou tu ser tão assim? Nossa, que elogio mais romântico. Te busco mais tarde, tá? Quem tá ouvindo aí? Bruno Marrone? Claro que não, por que eu ouviria isso? Tá apaixonada? Ai, nada a ver, Luciano. Aquele é o Xaveco, só um ficante. Xaveco. O apelido do cara é Xaveco. O cara te xaveca muito. Na verdade, eu não sei a origem do apelido, mas é uma ótima carona quando eu tô atrasada. Eu vi. Parece uma carona. Deixa de ser bobo, Luciano. Tu não tem nada pra fazer lá na tua mesa? Será que vem alguém aqui? Hein? Oi, oi.
Tchau. Até mais. Oi, querida. Como ela tá hoje? Ah, ela tá melhor. A febre passou, acho que no fim não era nada demais mesmo. Ah, que bom. Às vezes as mães se desesperam à toa, né? Coisa de mãe. É verdade. A gente fica com o coração apertado por qualquer coisa. Quer um café? Não, obrigada. A gente tá com prova lá no colégio. Sabe como fica aquilo lá? Sei muito bem. Meus tempos de professora... Não, nunca mais. Sabe que eu amo dar aula? De verdade. Tem louco pra tudo, né? É. Eu não gosto de ter meu salário parcelado. Ah, com certeza. Então tá, eu tenho que ir lá. Até. Bom trabalho. Obrigada, até mais tarde. Diga, tem que comprar lenços umedecidos. Tá certo. Só não demora. Só deixa. Muito bem, pessoal. Tá, então reformulando a pergunta. Alguém, além do Pablo, que o cachorro comeu o trabalho, esqueceu de trazer? Eu trouxe. Tá, vou passar para recolher, então. Próxima aula, então. Que bonito, hein? Todo mundo, quer dizer... Quase todo mundo fez. Então tá. Pode falar comigo. Confia em mim. O que que tá acontecendo? Tá te faltando alguma coisa? Tá com fome agora? Tá. Vamos fazer o seguinte, Kelly. Hoje tu pode ir pra casa, mas amanhã a gente vai conversar mais, ok? Então tá, pega tuas coisas e pode ir. Muita bagunça? Quem dera. Mas não é a questão, ela é tímida. O problema é muito mais sério. Que deu? Sabe aqueles kits escolares que a gente entregou para as crianças no início do ano? Uhum. Cada um deles vinha com duas colas bastão. Hoje, pela primeira vez, eu pedi para as crianças usarem as colas em um trabalho e três delas não tinham mais, estavam vazias. Sabe por quê? Pela colando figurinha por aí, trocaram por chiclé no mercadinho, não sei. Não, elas comeram. Comeram cola? Cheira. É aroma de morango. Parece danoninho. Essas crianças nunca comeram danoninho na vida delas. Muitas delas só vêm pra escola pra garantir a merenda. A gente não conhece a situação delas em casa. Ela devia estar com fome, sentiu esse cheiro e comeu. Eita, coitadinha, não passou mal? Deve ter passado, mas ela não ia me falar. Tá com vergonha. Acho que deve ter alguma coisa química. É. Deve fazer mal, não diz aqui. Procurar na internet depois. Sim, eu vou fazer isso. Tô chocado. É. Imagina eu. Não quer um café? Não, já tomei. Vou lá preparar minha aula. Até mais. Boa sorte. Comeram cola, cara.
E aí, já virou já a doutora? Não. Tu disse pra eu que se tu estudava, tu ia virar doutora e eu tô esperando. Mas não te preocupe, se tu desistir, eu te arrumo a carroça e tu trabalha pra mim. Eu não quero catar lixo. Quem é que foi que disse pra você que essas garrafas e esse papel, essas coisas que eu carrego é lixo? Isso tudo aí é do dinheiro que é do pão que foi que tu comeu hoje de manhã. Que pão? Que... Acabar! Vagabundo, vai botar um trabalho nesse corpo? Vai pegar numa obra? Atrapalhar quem tá aqui trabalhando, porra? Cara, eu rolei de poço. O inferno, brinquedo assassino. Aí, ô bagaço, qual é que é? Olha aí os dois falcatruazinhos, mas já estão vagabundeando essa hora? Falcatrua é tu que deu cachorro ontem no ensaio, meu, né? Mas ontem eu tirei o dia de folga pra dar uma banda com a Bianca. Ah, Bianca. É esse o chuchu que tá pegando, brother? Pegando não, rapaz, tu respeita, namorando que eu tô. É uma coisa que tu devia fazer também. É, que não, rapaz, tô muito novo pra isso aí, né? Eu também tô novinho, né? Novinho, né? Os dois tão novinho. Aqueles vinhos bem bagaceiros de garrafa de plástico. Tá louco, eu que tô novo, vocês dois estão acabados aí do trago, a capa da gaita. É o playboyzinho falando aí, né, meu? Tá, mas vem cá, o que vocês vieram fazer aí, qual é que é o drama? Ah, vem cá, teu pai tá aí, cara? Não, foi no banco, por quê? Então vem conversar, bro. É um assunto particular. Particular. Seguinte aí, ô Xavier. Vamos lá fazer aquela expedição. Papo de maconha de novo, velho? Tu que não sabe de nada, bro. Não sabe de nada, olha aqui, ó. Não sabe como é que é pegar uma maconha direto do pé, cara. É outra coisa, né, Chuck? A pior, meu. É outro bagulho. Sem sazon, sem omeprazol, sem arroz, sem orégano, sem nada dessas porcaria, cara. Pô, é outra história. Além do mais, ninguém sabe do troço. Tá lá perto do cocão, no matinho, escondido. Ninguém vai saber, cara. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Como é que tu ficou sabendo? Quem é que te falou? Foi o Rambo, né? Cara, essa altura, o Rambo, do jeito que é, já foi lá e fumou tudo. Pior que não, cara. Ele jura de pé junto que ainda tá lá, que não tocou no bagulho. É, sabe por quê? Pior que agora ele tá até na igreja. Que é? Pior, tá na igreja, maluco. Tá na igreja, o Rambo? Uhum. Ah, mas deve ser pra roubar vinho do padre. Oh. Não, mas não é padre, meu. É pastor, é igreja evangélica. Igreja evangélica. Bem a carinha do Rambo mesmo, né? Ah, pior que é. Aqui, ó. Aproveita e leva tua câmera, hein. Que nós vamos filmar o bagulho ali, ó. Aí mostrar Instagram, YouTube, a casa do caralho pra ver, pra todo mundo morrer de inveja da gente, cara. É, até cair na mão da polícia e a gente se fuder, né? Porque a polícia vai se importar com um pezinho de maconha no meio do brejo, maluco. Ah, vai te fazer. Vai ou não vai, meu? Ah, eu vou, mas agora não dá, né? Meu pai não tá aí e tal, tem que cuidar da olaria aqui. Cuidar da olaria tocando violão. Então tá, então. Pelo menos eu fico aqui, entendeu? Consigo ver os funcionários, essas coisas. O que tu vai fazer? Acho que na casa vai achar que o Moganga vai pegar por aí e comer o tijolo todo. É capaz mesmo, não, né, não, meu? Não, mas agora tu falou um negócio de câmera. Ô, tia, quando é que vai ser o próximo encontro de vinil na praça ali que eu tô querendo fazer um vídeo? Agora eu não sei, meu. Tô focado nessa maconha agora aí, meu. Que fase, hein? Bora, velho. Opa, tudo bem? Bom dia, boa tarde, quem tá almoçando? Como é que tá, meu velho? Ô, seu Glaucio, que prazer estar aqui, rapaz. Hoje eu tirei pra vir conhecer o famoso feijão da Dona Francisca, conhecido em toda Alvorada como o melhor da região. Ah, e hoje tá 100%. Quero ver. Tu sabe o que aconteceu ontem? Me ligaram de Canoas. Canoas! Sabe por quê? Porque um cidadão faleceu e ele tinha 58 cachorros.
Os animais ficaram trancados dentro do pátio e ninguém foi capaz de dar um copo d'água, um pote de água para os bichos. Não foi capaz de dar um punhado de ração. Foi uma cena terrível quando eu cheguei. Um já estava morto, eu não sei se foi de fome, se foi doença ou se foi briga. Os outros estavam comendo aquela carniça, coisa muito nojenta. Seu Glauco, ô seu Glauco, o pessoal tá almoçando aí, né? Desculpa, pessoal, desculpa. Eu entendo, mas é que eu fico angustiado, isso me massacra por dentro em saber que tem tanta maldade. Eu sou capaz de infartar se eu não explodir, se eu não pôr isso pra fora. Mas tu tem razão. Eu vim aqui hoje foi pra comer o feijão da dona Francisca e é isso que tu vai fazer agora. Tu vai me servir. E tá bem bom hoje, seu Glauco. Manda ver. Oh. Carne ou frango? Um franguinho assado é bem bom. Opa, deixa. É pra já. Manda ver. Como é que tá, minha jovem? Tudo bem? Como é que tamo? Tudo bom? Oi, aí, meu velho. Opa, tudo bom? E o filhotinho aquele? Tá bem, tá lá bem. Já castrou? Não. Ué, como não? Falta de dinheiro. Mas que dinheiro, homem? Passa no meu gabinete, vamos resolver isso aí. Temos que castrar esse bichinho. Sobe a rampa. Vou te esperar lá. Vai lá. Pode deixar. Opa, como é que tamo? Beleza, meu garoto? Tranquilo? Certinho. Mas não tem troco? Não, não, tá certinho já. Esperando o quê? A sacolinha. Mas pra que sacolinha? Pega por aqui, ó. Sim, ó. Mas eu gosto da sacolinha. Então sacolinha tem que trazer de casa. Porque a sacolinha eu dou pro cliente que compra um montão de coisas e não consegue carregar. Tu consegue carregar isso aqui? Consegue. Fecha isso aí, guria. O que tu quer ir? Tô procurando alguma coisa pra comer. Aí vai comer gelo no freezer? Não, vou comer lasanha. Ah, era só o que me faltava. Qual é o lucro que eu vou ter se tu começar a comer os troços mais caros do mercado? Ué, mas o senhor não fez almoço? Hoje eu não fiz almoço porque não tive tempo. E de mais a mais, já tá mais do que na hora da senhorita princesinha aprender a cozinhar. Me ensina, então. Te ensino, sim. Mas hoje tu vai pegar dois miojinhos... Eu não gosto de miojo. Pega o miojinho. Não gosta de pega miojo. Pega o miojinho e bom almoço. Boa tarde, seu Teixeira. Boa tarde, dona Vera. O que significa isso, seu Teixeira? Um saquinho de pão. Ah, um saquinho de pão. E o senhor negou de dar uma sacolinha pra ele? Além disso, diz que a gente não tem capacidade de comprar aqui. Por quê? Porque a gente não faz o rancho aqui, seu... É, seu Teixeira? Só porque os seus preços são altos, absurdos, e que a gente não compra fiado aqui. Se o senhor vende fiado e leva calote, não é problema meu. Faz 2 anos que eu não compro fiado aqui. E no mínimo, eu exijo respeito. Eu só não dei a sacolinha porque não era necessário. Ele podia segurar assim, ó. Ah, não é necessário porque é meu filho. Se fosse filho do vereador, ou se fosse filho do advogado ali da esquina, aí levava a sacolinha, é isso? Aqui não tem disso. Todo cliente é igual. Ah, se todo cliente é igual, então ele tem direito também. Seja lá a idade que ele tenha ou a classe social dele. Sacolinha. Tá aqui a sacolinha, Brizinho. Obrigada. De nada. Não precisa agradecer não, filho. Não faz mais sua obrigação. Eu juro, dona Vera, se passasse na minha frente agora o infeliz que inventou essa história de sacolinha, eu juro pra senhora, eu matava. Mas sabe por quê? Porque no meu tempo a gente trazia sacolinha de casa. É exatamente o que a senhora tá fazendo. Mas hoje não, tem que dar sacolinha. Haja paciência. Oi. Oi. Tá muito concentrada aí? Sim, por quê? Você quer tomar um chá? Desembucha, menino.
Então, a senhora deve ter percebido já, né, que eu ando meio sensível e faz um tempo que a senhora me perguntou até, me disse que eu tava com cara de apaixonado, lembra? Então, é isso. Isso, Elton, meu amor, eu fico tão feliz. E você veio me contar antes de colocar um relacionamento sério lá no Facebook, isso. É que não é isso, sabe? É que tem uma parte dessa história que não é muito agradável. Como assim? E eu acho que a senhora e o pai não vão lidar muito bem, levar muito na boa esse relacionamento. Eu acho que vocês não vão aceitar bem a pessoa, é isso. A menina tem algum problema? Matou alguém da família? Não, é que esse é o problema. Ela não é uma menina. É um menino? Não é, cara. Minha fase emo já passou. Lembra? Se não é uma menina, não é um menino? O que que é então? Um ornitorrinco? É que ela não é uma menina porque ela é uma mulher. Uhum. No caso, é uma mulher bem mais velha. Bem mais velha quanto? Olha só, não vou entrar em detalhes, tá? Porque no fim é só um número. Não faz diferença. O que importa é que a senhora vai conhecer ela. É isso. É uma velha. Com certeza não é mais velha do que a senhora. Olha, guri. Velha é a tua mãe. É, sim. Bom, pelo menos é uma mulher. Preconceituosa. Olha. Quero ver o teu pai que vai dizer isso quando souber. É por isso que eu tô falando pra senhora primeiro. Sei. Pra eu fazer a cabeça do coitado. Isso. Mas tu acha necessário mesmo? Isso é sério? Não tem que ser. Bom, tudo bem. Por mim, tanto faz. Mesmo que você fique feliz. Obrigado. A senhora sabe que eu estive em Novo Hamburgo? Me ligaram mesmo eu sendo vereador de Alvorada. Tudo porque meu telefone fica ligado 24 horas, desde que seja pela causa animal. Eu estive em Novo Hamburgo devido ao falecimento de uma senhora que deixou dentro de um pátio 75 cachorros. A senhora acredita? 75 cachorros e ninguém da volta foi capaz de levar um pouco de água para aqueles animais, um punhado de ração, ao menos que fosse. Mas a cena mais assustadora foi chegar e ver um deles morto. Não se sabe se morreu por peste, se foi brigando ou se foi de fome, a senhora acredita? E aí chegar lá e ver os outros comendo aquela carcaça que já estava podre. Foi terrível, minha senhora. Foi terrível. A senhora acredita? Ó, está chegando o seu neném. Olha que coisa mais linda. Vamos registrar? Uma cena, por favor. Só um pouquinho. Sorri aqui. Isso, mais uma vez. Aqui, olha pra mim. Deu, dá pra postar isso aqui, ó. Ô, Sheila. O que que tá acontecendo, guria? Eu já consegui um cargo pra ti na prefeitura. Eu já consegui aumentar o teu benefício do Bolsa Família. O que que te falta mais? Puta que pariu, eu só tô te pedindo 20 reais pra pagar a porra da conta de luz. Parece que eu te pedi 1 milhão de reais, né? Mas 20 pila? Tu não tem 20 pila pra pagar a luz? A minha luz dá mais de 300 reais, tu não tem 20 reais? E como é que essa luz é tão pouco? Porque é óbvio, Glauco, que é gato a minha luz, né? Mas aí tu tem um gato e não consegue pagar. Que fim tu levou o teu dinheiro? O Aids pegou minha grana, tá? Ele pegou a grana que eu ia pagar a luz e... tá lá drogado de novo. Mas como é que tu consegue te envolver com um tipo de gente assim? Tu só te envolve com chinelão, guria. Tu não tem medo, tu tem uma filha pequena em casa, tu tem uma menina em casa e tu só te envolve com o que não presta, guria.
Ele é uma boa pessoa, ele só teve uma recaída. É recaída? É recaída em cima de recaída? É sempre recaída? Escuta o que eu vou te dizer, Sheila. Eu vou te dar esse dinheiro. Tu paga essa tua luz pra evitar mais complicação. Vê se compra alguma coisa pra comer, que deve estar sem comer também. Mas se eu souber que ele pegou o teu dinheiro, ou melhor, o meu dinheiro, pra comprar crack, eu vou te tirar do teu cargo. Escuta o que eu tô te dizendo, eu vou te tirar do cargo. Fala pra ele arrumar um emprego decente, alguma coisa que não envolva animais, porque eu já tô entrando com um projeto dentro do município que proíbe o uso de carroça. E se ele ficar pegando lixo e largando na beira do rio como ele tá acostumado a fazer, isso vai feder pro lado dele. Isso vai acabar. Ele não tá mais fazendo isso. Agora ele tá recolhendo papelão, recolhendo garrafa pet, tá fazendo reciclagem. Então ele que faça como os outros fazem. Que vá a pé. O cavalo não tem culpa dele ser um fracassado. Ele que carregue nas costas o lixo dele. Ele que tire o lixo e coma. Porque lixo tem que comer lixo. E é isso que ele é. É com isso que tu te envolve, guria. Só te envolve com lixo. Agora faz um favor pra mim. Sai, que eu tenho muito o que fazer. Obrigado pela grana. Fazendo, amassando essas latas de chinelo. Quer pegar um tétano? Olha pra mim, cadê teu tênis? Deixa o teu pai fazer isso. Ele não é meu pai. O que foi que tu disse? Tu tá com saudade do teu pai? Daquele vagabundo filho da puta? Que abusava de ti? Que metia a mão em ti? É isso? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou lá na delegacia, eu tiro a queixa. Ele sai da cadeia e tu vai morar com ele. Pra ele abusar de ti. É isso que tu quer? Não, né? Então tu respeita aquele homem, que ele é muito mais teu pai do que aquele vagabundo que te colocou no mundo. Ó, a mãe comprou pra ti. Isso que tu fala mal da mãe, né? Comeu? Eu vou lá fazer uma pipoca. E que bicho é esse? Tu não tá vendo que isso é um dinossauro, sua tonga? Ai, eu não acredito que tu tá fazendo uma dessa merda dentro, filho da puta! Ô, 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 vai, Fichê, cala a boca! Tu tá usando essas merdas, tu não tá vendo que a guria tá lá fora? Sim, ela tá lá na rua e eu tô aqui dentro. É, ela tá lá na rua fazendo o teu trabalho, seu bosta! Vai, eu vou reagir, que verdade! Cadê meu dinheiro, então? O teu dinheiro, eu vou te pegar, minha pai de minha vida lá, mulher. Olha aqui, ó, não quer, tu, seu filho da puta, me traz o meu dinheiro. Para, o que é que tu tá fazendo? É que tu pensa que tu vai, volta aqui. Ah, vagabundo, vai. Volta aqui, seu filho da puta, onde é que tu vai? Vai pros infernos. Não, eu tô com dor de cabeça. E não vai fazer pipoca? Não sabe fazer pipoca? Qualquer imbecil sabe fazer pipoca. Olha só, tá vivo. Não pode chamar essa rata, bobo. Não, burro, mas não é um bobo. Não sei não, hein. Não sei que grosso, mas aposto que perdeu uma felicidade do ar. Fala, meu vereador. Tranquilo? Gostou, né? O futebolzinho da galera ali é maravilhoso, cara. Pô, se não fosse esse futebolzinho, eu ia estar muito pior do que eu tô agora, cara. Tamanho da barriga, imagina. Já é grande, né? Se não fosse ali. Tá? Tá? Não, eu falo com a Alice e eu aviso. Fica tranquilo. Beleza. Tá. Te aviso. Fica bem, tá? Tchau. A febre dela passou, graças a Deus. Que bom. Ela tá dormindo? Sim. Quem era no telefone? Glauco. Quer marcar uma janta com a gente depois do jogo?
não. Dá uma desculpa. Não. Qual é o problema? Achei que tu gostasse da Cassandra. Nada contra a Cassandra. O problema é o chato do teu amigo. Ele tá sempre com aquele papinho ridículo de político. Diz que defende os animais, mas aí apoia o sacrifício dos bichos nesses cultos religiosos, sabe? Política, Alice. Política. A gente tá na cidade que mais tem terreiro no estado. O cara vai ser contra isso, vai se reeleger como? Não se reelege. Ele ajuda muito mais trabalhando numa ONG dessas do que junto dessa corte de políticos inúteis. Não esquece de tirar a carne do freezer antes de dormir. Amanhã eu quero jantar comida. Tô cansada de comer sanduíche da noite. Tá bom. Ei, vai aonde? Vou dormir. Dormir, Alice? Vamos fazer alguma coisa junto? Assistir um filme? A gente não vai fazer nada junto, é isso? Ah, Luciana, eu tô cansada. Eu preciso dormir. Tava com fome? Não pedi uma teleentrega? Não tem dinheiro. Eu pago, Alice. Eu pago. Qual é o problema? Por que não falou isso antes? Agora já me entupi de pão. Ou melhor, já que chegou mais cedo, podia ter preparado uma coisa pra gente, né? Mas, fazer o quê? Agora já foi. Muito bem. E a sacola? Sério? Luana? Oi? O que foi aquele coração que tu desenhou? Ah, aquilo. Foi só um coração. Tá. Só um coração. Sim. Por quê? Não. Tu não gostou? Não, só achei, sei lá, diferente dos outros alunos. Tá, eu não faço mais então. Não. Não é isso que eu quis dizer. Então? Ah, enfim, vamos lá que tá na hora da aula. Hoje em dia ninguém dá muita bola pra isso. Oi, tudo bom? Oi! Sim, eu sei. Amor, eu vou desligar que as crianças começaram a chegar. Tá, ok. Também te amo. Thank you.
Malady, o que te atormenta? A Kelly não tá mais vindo na aula, eu tô preocupada já. Ah, pé de pano? Pé de pano? Sim, do pica-pau, pé de pano. Pica-pau? O que tu tá falando? Não entendo. O cavalo do pica-pau se chamava pé de pano. O que que o cavalo do pica-pau tem a ver com a Kelly? O apelido dela é pé de pano por causa do cavalo do pica-pau, porque parece que ela tem cheiro de cavalo. Que absurdo isso. É. Eu nem minha aluna ela é, mas eu soube que deram esse apelido pra ela. Parece que foram aqueles irmãos Schneider, sabe? Aqueles dois capetinhos. Que horror. Como é que esses meninos podem ser tão cruéis? É de boa na sacanagem. Vai! Aí galera, tá chegando aí o arroz aí com mais uns petróleo pra gente colocar aí no vinil. Pode crer, arroz, tchau, valeu. Vem depois aí, meu. Não, trouxe de novela aqui, né? Esses de novela do Van, só tiver a musiquinha do Van, né? Vai chegar aí. Gravando o disco de mim, não tá gravando tudo aí, não. Tá. Repete agora que agora tá gravando direitinho. Olha só, galera. Esse aqui é um bom e velho disco de vinil. Um derivado do petróleo que contém inúmeras ranhuras. E faz o todo grave aparecer nos nossos ouvidos. O CD elimina toda a alma da música. Ele tira toda a essência. Kátia, fala do teu evento. Pera aí, meu. Deixa eu molhar a goela um pouquinho. Tá seca agora esse calorão. Dá um vale aí, ó, Jason. Fala logo, pô. Tá continuando. Uma vez por mês a gente vem aqui na praça, se reúne, eu trago a minha vitrola, a gente pluga aqui numa tomada que tem. O lance aqui é democrático, cara. Cada um traz seus LP aí, a galera trocando vinil aí. Não sendo sertanejo, funk tá valendo. O negócio aqui é vinil, porra. Rock and roll! Foi? Vem aqui, eu quero falar contigo. Dessa vez toca alguma coisa que preste, né? Pera aí, meu. O que foi? Pintou outro maluco no pedaço aí? Não, não tem nada a ver. É eu que tô passando por um momento muito complicado. É meu trabalho, é a faculdade. Os meus pais estão se separando, brigando o tempo todo. Eu não aguento mais. O pai tá até fechando o bar. Sério? Sério. Então o lance da gente tocar lá já era, né? Acho que sim. Que pai. Tá, vaza então agora. Como assim? Tu quer que eu desça aqui? É? Sei lá, desce aí, te vira. Me leva em casa, pelo menos. Vai, pega um Uber. O quê? Tem mais alguma coisa pra falar agora? Ele falou o quê? Que a gente pode ser amiguinho. Não, né? Bobagem. Acabou. Pronto. Deu. Vaza. É isso? É. Já te falei, meu. Já te falei. Olha o meu trampo aqui, cara. Agora eu tô trabalhando direitinho. Não quero mais meter nessa confusão aí, não, meu. Que mané confusão, ô moranga. Se liga aí, ó. Tá trabalhando carregando tijolo aí todo sujo, ó. Se fosse ainda os tijolos de maconha. Ô, meu. A última vez que eu caí nesse teu papo, cara, qual foi? Tomei aquela puta surra lá. Só não fui preso porque o dono do boteco ficou com pena de mim, meu. Tô te dando a barbada, cara. O cara de lá do bagulho lá é músico, tá ligado? E o filho dele, o mais velho tá com as ideias sempre cheio de cachaça. E o mandinho vai estar dormindo, mano. O bagulho é barbada. E se o cara tiver de folga, meu? E se o bêbado tiver de ressaca? E se o piá ficar com caganeira a noite toda e não dormir? E aí? E como é que a gente fica, mano? Daí a gente vai ficar sem TV de plasma. Algum problema aí, Moranga? Tá tudo certo aí, seu Otávio. Ah, meu, vaza, o seu Otávio tá de olho aí. Some. Na linha, caralho. Pensa na situação aí, hein. Bagulho é nas que é, hein.
seu Valério. Oi, já. Como bom? É que estamos? Tudo bem. Tudo na paz? Tudo bem. Tem uma raçãozinha pra cachorro aí? Tem, tem. A primeira ali que é mais baratinha. Ó. Essa aqui é mais barata? É 3,50 quilos. Boa. Vê uma sacolinha pra mim, por favor. Tudo bem. E no mais, tudo tranquilo? Tudo tranquilo. E a prefeitura, como é que tá lá? Estamos trabalhando, seu Valério. Estou trabalhando, mas vou dizer pro senhor que a minha causa é a causa animal, né? Então vou dizer pro senhor que eu tô aqui, ó, pegando ração para levar pros cachorrinhos lá de Viamão. Ah, que legal, tio. E hoje estou vendo que eu sou um vereador de Alvorada e vou para Viamão ajudar os bichinhos. Pô, que legal, hein? Mas é a minha causa, né? 6 conto. Tá bom. Já pego pro senhor ali o dinheiro? Tudo bem. Então, galera, vou aproveitar e vou levar uma aguinha também. Tudo bem, 5,40 aguinha. Tá, já lhe trago aí. Tá? Obrigado, senhor. Tchau, obrigado. Mão. De novo, né? E olha que eu sou de Alvorada, rapaz. Não, pode deixar, é comigo mesmo. Tu sabe que tu pode contar comigo sempre. Com essa causa, é comigo. Eu sou o homem de Alvorada que representa praticamente o estado todo levantando essa bandeira. Pode contar comigo. Sou eu. Tá? Feito então, pode deixar. Pode deixar que... Na volta, quando estiver voltando, eu já te ligo. Um abraço! Pode ter acontecido alguma coisa com ela. Papel de pano? Para. Eu não te contei a história pra tu também debochar dela. Já basta os imbecis lá do colégio. Ah, que sucedeu? Peraí. Que CD é esse? É, foi emprestar pra um colega. Diz que ele não conhece Black Sabbath? Eu também não conheço. Tá. Então tá. Tchau. Fala, Heitor. Não tem nem vergonha nessa tua cara de estar me ligando, né, cara? Ô, que foi aquilo ontem, cara? Pô, tá louco, cara. Bota 5 caras na frente da zaga ali, cara. Time retrancado, bolinha pro lado, bolinha pro outro. Você não vai levar nada, cara. Só empata esse time, cara. Tá aí já? Eu tô indo, né, cara? Porra, Heitor, eu tô indo, cara. Não, faz o seguinte, meu, se tu já tá aí, vê se passa um cafezinho pra me esperar, cara. Ah, aquele café da Bianca não dá, cara. Que cafezinho bem ruim, cara. Tá? Tá, não, tô chegando. Espera com o café. Alô, meu centroavante.
Então, Kevin, não quis mais ir nas aulas? Fazer um cafezinho. Na verdade, dona Sheila... Precisa chamar de dona, não. Só de Sheila tá bom. Sheila, eu tô preocupada com a Kelly. Ela não tá mais indo nas aulas. Eu pensei que pode ter acontecido alguma coisa. Por exemplo? Qualquer coisa. Às vezes as crianças passam por alguma situação no colégio, ficam tristes e não querem mais ir. A senhora tá falando do colégio. Pensei que podia ser alguma coisa comigo. Imagina. A Kelly é uma ótima aluna. Deve ser mesmo, né, filho? Uma excelente aluna. Pra professora ter vindo até aqui em casa atrás dela, né? A maioria das professoras tem raiva dessas pragas, né? Não é muito comum, mas acontece. Sabe o que é, professora? Eu não sei o que tá dando com essa garota. Ela queria ser doutora, queria estudar. E agora não quer mais na aula. Eu não vou obrigar ela a ir na aula. Por mim, se ela não quer, que não vá. Até é bom que daí a casa não fica sozinha. Se bem que... Olha a hora que eu tô levantando por causa disso. Era ela que me acordava todo dia. Né, filha? Fala pra prof. Essa garota tem um reloginho no fiofó, sabe? Desperta todo dia, 7 horas da manhã. Ela vai pro banheiro, não há jeito de dormir de volta, né? Meu cigarro. Viu meu cigarro, filha? Licença, professora, perdi meu cigarro. Oi, imundícia. Acorda. Acorda que tem visita. Professor, lixo. Quer saber da Kelly? Pode me contar agora por quê? Por quê? Por que não tá mais indo nas aulas? Dona Patrícia. Oi. A Júlia não veio, tá sabendo de alguma coisa? Quem é Júlia mesmo? A filha da professora Alice. Ah, claro. Não veio? Não veio. Que estranho, ninguém avisou nada. Eu vou ligar pra ela. Ah, tem mais uma coisa. O quê? Tem que comprar lenço umedecido. De novo? Pois é, acabou. Tá certo. Pede pra Janete me pegar o dinheiro comigo, que ela sabe um lugar que tem bem baratinho. Pode deixar. Nossa, flores? Pra quem? Dona Patrícia? Sou eu. Que lindas. Precisa assinar alguma coisa? Não, está entregue. Muito bom, obrigada. Dia. Igualmente. Me chamou, Patrícia? Sim, sim, Janete. Por favor, vai lá naquele mercadinho e traz mais lenço umedecido. Eu preciso fazer esse pedido pelo atacado e eu sempre me esqueço. Traz quantos der, por favor. Sim, pode deixar. Mais alguma coisa? Não, nada. Me deu um branco. Eu esqueci o que eu ia fazer. Eu acho que você ia telefonar quando eu cheguei aqui. Claro. É isso mesmo. Tá, já volto. Obrigada. Oi, meu amor. Recebi sim. São lindas. Ai, adorei a proposta.
Ó, eu tenho esses três aqui, ó. Tá? Aí puxa eles no sistema ali pra mim. Abre aquela janela, aquela... É essa aí mesmo. Tá, agora você seleciona ali pra mim. Não, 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 aquela outra janela. Essa aqui? É, essa aí mesmo. Tá, agora abre, isso. Agora copia e cola pra mim. Não, não, não. Tem que selecionar assim. Não, você tem que selecionar o texto. Seleciona o texto e depois copia e cola. Copia e cola e faz isso aí pra mim. Manda pro meu e-mail. Ok. E aí, aprendeu ou precisa de mais explicação? Nem vem que eu tô brava contigo. Por quê? Porque tu falou mal do meu café. Quem é que te disse isso? Não te faço, você. E aí? Esqueceu, né? Esqueci o quê? O CD da banda, aquela que tu falou. Não, esqueci. Eu trouxe. Peraí. Esqueceu. Não, não esqueci. Tá lá no carro, na real. Vou lá buscar. Não, não precisa. Me entrega na hora da saída, então. Eu não vou poder ouvir agora mesmo. Só não esquece de me entregar. Olha, não posso prometer nada. Não sei nem como é que eu lembrei de trazer hoje. Esquecidinho, é? Vou pegar. Vou lá no carro pegar. Se ficar no sol, vai estragar. Luciano. Opa. Tá indo hoje, hein? O meu carro pegou um negócio. Cara, tu não sabe a merda que deu. Quem foi? Vazou um áudio do Benedito. Que Benedito, pô? Benedito, cara. Benedito, comentarista político do jornal A Semana. Ah, sim. Fuma pra caralho. Sim, sim. Cara, ele foi comentar o resultado das eleições, falou merda sobre 17 vereadores, filha da puta pra baixo. O cara fez isso, mano. Fez, ele tava falando com alguém no WhatsApp aí, sacanearam o cara e divulgaram tudo, entendeu? Tá rolando até processo. Olha isso aqui. Foda. O cara tá tentando se defender no Facebook, fazendo umas postagens, né? Faz o seguinte, vamos fazer uma matéria, agora uma nota e vamos postar que a imprensa não precisa se retratar por expor sua opinião. Pra amanhã é isso? Não, porra, pra agora, cara. Vamos postar online. Vem aqui, vem comigo. Tá. Vem. Eu dou um coice no saco. O nome dela é Kelly. Encontrou a Kelly? Encontrei. Ai, nem quero saber. Sabe por que o cheiro de cavalo? Porque quando a mãe dela recebe um namorado carroceiro, coloca a menina pra dormir na carroça. É. Cavalo. Meu Deus. É? Que eu vou te falar as paradas agora. Tá ligado, ó? Chegar ali, ó. Fala que tu tocou na rádio, que tu tocou na rua. Puta que pariu, cara. Deixa quieto. Deixa comigo, eu vou dizer que eu toquei até no estoque, tu vai ver. Estoque, tio, que tu tem cara de velho, mas não exagera, né? Que velho, cara. É uma relíquia. Tá bom, falando em relíquia, ó. Cadê a fita? Que fita? CD. Não sabia que era pra trazer, cara. Pendrive, pelo menos. Não trouxe, cara. Porra, Chuck! A gente tem que mostrar a música pro cara. Como é que a gente vai fazer isso sem o CD, velho? Esse cara não tem internet, meu. Manda um e-mail pra ele. Eu não tenho internet. E nem tu tem internet, Chuck. Mas é só pegar o Wi-Fi da Jurema lá, meu. Ah, que Wi-Fi da Jurema? Tomada. Tá ouvindo isso aí? Ouvindo o quê, meu? Parece choro de bebê, cara. Peraí. Choro de bebê? Tá até viajando, né? Jason, quer saber, meu? Deixa esse otário pra lá, meu. Semana que vem a gente traz material pra ele aí. Vamos subir na praça tomar um vinho lá. Ai, tem um dinheiro nesse corpo aí, tia. Ah, eu tenho a micharia. Ah, bora então, velho. Demorou.
Ô, senhor. O senhor já foi pra Santa Catarina? Nunca. Sério? Nossa, que desperdício de vida. Dizem que as praias de lá são lindas. Sabia? Sabia. A minha mãe, ela era de Florianópolis. Sabia? Que legal. Como é que ela veio parar aqui nesse fim de mundo? Ah, meu pai. Ele era caminhoneiro. Aí eles se conheceram em Curitiba, se casaram em Porto Alegre, depois vieram pra cá. Que confusão, hein? Não sabia que teu pai era caminhoneiro. Ele era. Mas aí ele cansou de tanto ser assaltado e resolveu largar a estrada. Cansou de ser assaltado na estrada e abriu um mercadinho aqui em Alvorada. Acho que não foi uma boa decisão, hein? Mano, desculpa, eu tô aqui a teu lado. Corrigi esse monte de trabalho, esqueci o que aconteceu com a tua mãe, sério. Perdão. Eu tava no banheiro e eu ouvi um tiro. Ninguém reagiu. E ele atirou nela. Vamos tentar falar de coisa boa? Vamos eu e tu almoçar no shopping? O que, que tu acha? Só nós dois. No shopping? É? Mas aqui em Alvorada nem tem shopping. Também, tu vai em Porto Alegre. E aproveita e já vê um filme. No cinema? Não, no açougue. Aí, ó, gostei desse sorriso. Meu sarcasmo funcionou. O que, que é sarcasmo? Explica no caminho. Eu acho que o senhor nem sabe o que, que é. Ah não, é tu que sabe, né? Minha aluna mais inteligente, sabe tudo. Eu não sou a tua aluna mais inteligente. É, eu sei. É mais um sarcasmo. Eu não tô entendendo nada desse caso. Vambora. Um admirador secreto. Digamos que não. A patroa tá apaixonada, Alice. Não exagera. Eu vou lá que eu tenho um jantarzinho especial hoje. Nossa, toda romântica. Fui. Aí eu trouxe uma revistinha nova desse mês, vou te mostrar. Que aproveitar que tá na época aqui, ó. Já conferi, tem um monte de novidade. Eu acho que tu vai gostar. Vou olhar tudo. Uhum. O que foi? Tu não trouxe a Júlia hoje. Eu não, mas meu marido trouxe. Não. Como assim não? Ninguém trouxe. Ninguém trouxe? Não. Atende, Luciano. Sabe, esse tempo da teleentrega parece, sei lá, que perde um pouco o sabor. Gente, o restaurante é aqui do lado. Ah, é? Nenhum. Mais um motivo pra gente comer lá e não pedir teleentrega. Tudo bem, mas hoje tá complicado a coisa pra mim. Pra ti não, né? Fica digitando umas coisas no Excel. Nada a ver, eu nem uso Excel. Tá, mas o que tu ia falar da comida? Nada. Ai, é que eu amo comida japonesa, só isso. E o Xaveco odeia. Normal, a Alice odeia também. Por isso que eu acabei com ele.
deu um pé na bunda de um cara por causa que o cara não gosta de temaki, é isso? Não, claro que não foi por isso. Mas se ele me levasse no rodízio de sushi, com certeza eu ia pensar duas vezes. Coitadinho, Xaveco. Chorou? Quase. Yeah, bem. Destruindo corações. Sei o que tá dizendo. Vamos combinar uma coisa. Agora que tá solteira, você sossega um pouco, sabe? Agora é o momento pra tu arranjar alguém legal pra ti. Alguém mais a ver contigo, sabe? Talvez um cara barbudo, um colega de trabalho. Chega de bebezão. Combinado? Combinado. Pena que esse tipo de homem já tá casado e com bebezão em casa. Era mais fácil ter jogado café na minha cara, né? Pois é. Mereci. Levei. Tá. Até mais. Casa, daí? Acho que ele já tá bem grandinho, né? Eu com a idade dele dormia mais na rua do que em casa. Sem contar que tá cheio de gatinha safada por aí, ó. E ele é filho do vereador mais votado do município. Deixa o cara aproveitar. Mais votado, você disse? Ah, porque eu entendi. Mais dotado? Aí eu seria obrigada a discordar. Para de frescurinha que eu não tô muito bem hoje, tá? Nossa, mas o que aconteceu? Assuntos da Câmara. A base de governo simplesmente não vai votar o meu projeto do canil. Mas isso é um absurdo. Tem de ir lá e filmar essa votação e jogar nas redes sociais. O povo tem que saber tudo isso. Mas na cidade parece que tem mais cachorro do que gente? Tu acha que o povo tá preocupado com cachorro, com bicho? Eles pegam tudo na beira da estrada. Já era. Tu acha que o Zé do Rabanete aqui tá preocupado com canil? Ele quer saber de não embarrar os pés dele. Ele quer saber de saneamento básico, de iluminação, de segurança, de escola. Isso que ele quer. Sem contar que tem um bando que troca o seu voto por cesta básica. Sempre. E te digo mais. Tem gente que troca até por caixão. Tá aí, esses guaipeca aí, já achou pra vender lá? Já, são os últimos três pra ele levar agora. Graças a Deus. Ai, só mais uma coisa. Já que você falou em gatinhas safadas, o Elton tá namorando. Ai, que bom. Uma velha. Te chamo de velha? Não, não sei a idade dela, não me apresentou ainda, mas... Ele que falou que ela é bem mais velha. O guri da idade dele acha que mulher de 30 anos são velhas. Te garanto que deve ter bem menos que 30. Tomara, assim espero. Vou lá, tá? Vai lá. Não me diz isso. Ai, coitada da Alice. E onde que ela tá? Ai, eu vou lá visitar então. A gente se encontra lá? Ah, ok. Tá bom. Manda um beijo pra ela. Tchau. O que foi, mano? Aconteceu algo horrível.
O quê? Um bebê da creche sofreu um acidente e tá muito mal. Como assim? Foi na creche isso? Não, não foi. Ah, menos mal, pelo menos ninguém vai te processar. Não fala besteira, guri. Guri? Ai, desculpa, tô nervosa. Ai, vem cá. Calma, tá? Fica calma, é tudo certo. Fica tudo certo. Tu vai ter que ir lá comigo visitar. É tudo certo. Senta, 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 senta! Este é o meu nome, Marcito. Vamos ver. Não vamos interferir no trabalho da professora. Página 95. Vamos fazer uma interpretação de texto. Isso aí. Fala. Cadê a professora? A professora precisou resolver uns problemas e vai ficar uns dias fora. Vamos ver. Ó, pé de pano, tá com fome de novo. Dá uma cola pra ela. Oi? Que bom que você veio. Como é que ficou sabendo? Eu dormi na Patrícia ontem. Ligaram pra ela cedo e eu vim. Que Patrícia? Patrícia, te falei da Patrícia? Lembra? Ah, sim, lembro. É, eu te falei, te apresentava. Tá bom. É? Pati. Isso aqui, Patrícia, oi, que eu te falei, isso aqui é minha mãe. Como é que o cara desce do carro e esquece que tem um bebê no banco de trás? Pois é, ontem eu liguei pra ele quando ele tava vindo e ele não me falou nada de largar bebê em creche. Cara, onde é que esse louco tava com a cabeça? E aí? Alguma notícia do Luciano? Saiu na capa da concorrência, tá por tudo, tu não viu? Eu vi, mas eu não tô perguntando isso. Eu quero saber se ele tá bem. Obviamente tá muito mal. Será que ele pode ser indiciado por isso? Aí eu não sei. Mas não é a primeira vez que isso acontece, esquecerem criança dentro do carro. Inclusive, da última vez, até uma criança faleceu. E é bem comum isso. Ah, é. Bem comum. É. Olha, eu às vezes vou sair pra comprar alguma coisa, eu chego na esquina e já esqueci o que eu fui fazer. E olha que eu já parei de fumar maconha nos anos 90. O Luciano não parou. É sério, gente? Que é essa a reação de vocês? Poxa! Nosso colega cometeu um erro.
A filha dele tá correndo risco de vida e vocês vão ficar aí, tomando café e fazendo piadinha? O que é com vocês? Olha, aqui dentro fica a maioria das garrafas aqui. E o restante, pouca coisa fica ali na rua. Pode olhar ali, ó. Só tem aquelas duas ali e não bate chuva ali. Nem goteira tem. Ah, você sabe que esses mosquitos da dengue, eles não é só em garrafa que eles procriam. Qualquer cantinho que tiver espaço, eles vão se enfiando. O senhor tem cachorro? Não tem. Só gatinho. Um cachorro, então? Não, senhora, obrigado. A senhora vai demorar muito? Eu não posso deixar o mercado muito tempo sozinho. Olha, se o senhor tiver com pressa, o senhor pode ir indo que eu faço sozinho aqui, tá? Não tem problema. Não, eu vou levar. Pote cheio de lata. Minha Nossa Senhora do Mercadinho. Eu nunca vi essa lata, nem sei como esse troço apareceu aqui, minha senhora. É, meu senhor, mas ela tá na sua propriedade, né? O que vai acontecer agora? Bom, eu vou fazer um registro. O pessoal da saúde vai mandar um fiscal aqui no seu mercadinho pra ver o seu pátio e tudo. Provavelmente o senhor vai tomar uma multa, alguma advertência, coisa. Mas não existe multa pra isso, minha senhora. Ah, meu senhor, daí o senhor explica pro fiscal se eu tô fazendo meu trabalho, querido. O senhor me dá licença que eu vou pegar uma amostra que eu preciso colocar no relatório também, com licença. Eu vou ter que levar. Caiu, senhora, caiu. Meu senhor. O senhor só complicou a sua situação, meu senhor. O que vai acontecer comigo agora? Só vai mandar me prender? Não, mas vou fazer o relatório igual e eles vão vir igual. O senhor vai tomar a multa igual e vai ficar tudo igual. Quanto é que a senhora quer? Ah, o senhor me ofende, né? Só estou fazendo meu trabalho honestamente aqui. Quanto é que a senhora quer? Bom, eu tô com a conta de luz atrasada. Quanto? Coisa pouca, R$100. Mas como é que uma dona de casa vai ficar com uma conta de luz atrasada? R$100? Vamos resolver isso, minha senhora. Ah, o senhor me ajuda? Com certeza, me acompanhe, por favor. Então tá, que bom, né? Conversando a gente se entende, né? Com certeza, fique à vontade. Uma mão lava a outra, né? As duas lavam o bolso. Na verdade, os bichinhos, todos eles foram resgatados, né? Tirou da rua. A Vitória é um deles, que é um caso bem triste. Que ligaram pedindo para nós resgatar, daí minha prima Thaís e o esposo dela também, que eles foram resgatar ela. Ela tava pele e osso, na verdade. E hoje ela tá bem, quanto pode ver, ela tá bem gordinha, ela tá bem melhor. Todos eles foram de maus tratos. O Cafeus, ele também, ele é bem traumatizado, ele chora muito também em relação aos espancamentos que ele também recebeu também. É bem complicada a história de cada um também. E os outros também, como eu ia falando pra você, eles vieram também. Desculpa, é que meu tempo tá bem corrido. Você sabe que teve aquele saco de ração que eu trouxe pra fazer uma foto, que eu quero colocar no Face, até o pessoal ver que a gente ajuda, né? A causa aí.
Daí eu por mim não me atrasar muito, pode ser? Tá bom. Oi, minha querida. Só cuida, eu tô te mandando umas fotos agora pelo WhatsApp, tá? Dos cachorrinhos que eu tirei umas fotos aqui, muito queridas. As fotos foram maravilhosas, tá? Vai dar uma repercussão muito boa. Posta no meu Face lá, coloca alguma coisa bem impactante. Sabe, tipo, salvamos mais algumas vidas que estavam aí padecendo. Vereador leva a ração e mata a fome de cachorros sofrendo. Bota uma coisa bem forte na nossa página lá, tá? Isso aí, isso, bem assim. Tá, querida, beijo. Tchau. Bom, meninas, essa paleta de sombras é da marca Topazio. Número 452. Vamos usar primeiro a cor mais clara, esse nudezinho aqui. E vamos passar na parte interna dos olhos. Bem de leve, tá? Do meio, do início até o meio só, viu? Para o outro lado. Tadinho, né? Que houve? Não sei qual é dessa mina aí, na real. Veio com um papo furado de estudar, trabalhar, não sei o quê. Até parece. Desde quando quem estuda, trabalha, não namora. 7-1 do caralho. Vai ver, ela enjoou da tua piroquinha, né, meu? Ah, sai daí, ó, cabação. Ah. É, não, foi assim, ó. Foi um playboyzinho rico que ela achou, cara. Ou o professor pirocudo, né? Nada a ver, velho. Nada disso. A mina tá confusa só. Bem patinho de corno mesmo, né? Porra, meu, cadê essa merda, cara? Era pra estar aqui, meu. Lombo fumou tudo. Que fumou, cara? Até da igreja ele já foi, meu. Ah, da igreja. Teve uma recaída. Porra, mas não precisava tirar a planta toda. Era só pegar umas folhinhas, né, meu? Aí, tio. Tira umas fotos aí. Só vai pro teu álbum do Facebook, hein, Jason? Vai ficar boa. Vou fazer uma live aqui. Vai fazer uma live na câmera, vai postar depois a live. Ah, não dá nem pra mijar, cara. Vamos achar essa merda aí. Poxa, velho. Mostra pro Chuck os looks que aquela mina te mandou, cara. Qual é, gente? Pra que abrir o jogo assim com o cara? Ah, agora que falou, mostra aí, meu. Deixa eu ver qual é que é. Sacanagem com a mina, isso. Vamos ali. Ah, que gostosa. Aumenta, dá um zoom ali. Eu conheço essa mina, meu. Ela trabalha no mercado. Ela é caixa lá no Oliveira. É ela mesmo, eu tenho mais um. Câmera pizza. É aí, meu. Deixa eu ver aqui. Porra, é aquela lá, brother. Oi? Tem um carro suspeito ali, cara. Que suspeito, meu. O cara não pode estacionar e cagar no mato, que agora é suspeito. Cagar no mato, tio? Tu nunca viu o Break Bad, cara? Carro bonitão assim no meio do mato só pode ser merda. Daqui a pouco vai chegar outro carro ali, vão se trocar umas drogas, daqui a pouco vão se desentender e vão se encher de tiro. Aí depois sabe o que acontece, né? O que sobrar vai nos achar aqui, ó, pra não deixar testemunho, ó. Pá, tiro na cabeça de todo mundo, cara. É isso que vai acontecer, meu. Só isso, gente? Tá tranquilo, né? Tudo sob controle. Nossa, câmera aqui, deixa eu ver. Ah, tu te enganou. O cara tá sozinho no carro ali, ó. E o defunto acho que já tá morto, porque ele tá indo pro porta-mala. Tá morto, né, animal? Já viu o defunto vivo, por acaso?
que esse puto tá procurando ali? Será que ele viu a gente? Claro que não, cara. Eu conheço esse cara. Acho que é da TV até, sei lá. Grava aí, Chuck. Aí. Pra quê? Pra quê? Cara, que não tá aprontando alguma, Chuck. Vai lá e grava, cara. Essa porra já tá gravando, meu. Olha lá, ele jogou alguma coisa na água. O que será que é aquilo, cara? Sei lá. Pode ser um bebê. Cachorrinho, velho. Tu gravou isso, tio? Gravei tudo, meu. Mas quem foi o filho da puta que fez isso, cara? Ah, eu lembrei quem é o cara. Quem? É o vereador aquele que protege os animais, o Glauco da Pet. Puta que pariu. Tá, tranquilo. E esse tempo, tio? Chove ou não chove? Nublado. Vem, cadê? Faz alguma coisa? Tá bom. Direito do consumidor. Abraço. Até logo. Até logo. Vai pra escola? Ah, olha só, não esquece, não vai fazer que nem aquele dia. É da escola pra casa da tua avó, tá bom? Tem dinheiro pra passagem? Ó, eu me traz o troco. Boa aula, vai com Deus. Tchau, tchau. Licença, Heitor. Tem duas figuraças querendo falar contigo aqui. Manda ver. Tem certeza? Pior que tá, não fica, né? E aí, maluco? Beleza? E aí? Chuck e Jason, né? Que duplinha, hein? Vocês se deram conta que vocês têm nome de assassino? Ah, pior, né? Ah, vem cá, tu nunca te tocou, não, tio. Ah, a gente podia até fazer um filme, né? Jason, Chuck. Pois é, gente. Pois é. Vocês chegaram num dia ruim. O que rolou, mano? Todo mundo chocado aí com o que aconteceu com o Luciano. É. Uma tragédia mesmo. Tragédia? Que tragédia? Não? Vocês não estão sabendo? Não estamos ligados, brother. Pô, gente, a cidade inteira tá comentando. Ontem foi o áudio do Benedito que vazou. Áudio? Que áudio? O áudio do Benedito, porra! Benedito? Gente, onde é que vocês vivem, gente? Ó, eu tive que mandar todo mundo pra casa, tá? O clima daqui tá pesado mesmo, eu fiquei sozinho aqui, eu tô atucanado, tô cheio de trabalho aqui até os tubos. E eu não vou poder fazer a matéria da banda de vocês, nem do encontro de vinil, né? Não vai dar, a gente marca um outro dia, tá? Se não tem celular aí, fica foda, né? Porque vocês são as únicas criaturas da Terra que ainda não tem celular, porra! Chuck trocou o dele por vinho, cara. E tu trocou o teu pelo quê? Deixa quieto. Passa pra ele. Quer me vender isso aqui? Eu tenho 13 dessa aí, cara. Brother, assiste o vídeo. Você sabe que eu não publico pornografia, né, gente? Isso é mais pesado que pornografia. Dá uma olhada no vídeo.
Só um pouquinho. Já mostrou isso aqui pra alguém? Só pra ti, brother. O que que tu quer pra ele? Isso aqui. Uma caixa de cerveja? Ah, mas pode ser Kaiser, meu. Gin, vodka, tequila, velho barreiro? Vocês querem fazer uma festa ou cometer suicídio? Festa! Senhor, eu quero falar com o delegado. O senhor não está conseguindo resolver nada. Cadê o delegado? Senhor, todos entendemos já a sua situação. Estamos tentando resolver. Se acalme. Mas é uma criança com homem mais velho. Isso é pedofilia, caramba. Escuta, senhor. Temos apenas dois policiais disponíveis no momento. Ah, um já se deslocou até a escola onde ele trabalha. E o outro foi à casa do suspeito. Agora só resta aguardar. Mas não tem nenhum suspeito, não tem. É só ler essa carta aqui, ó. Está escrito em todas as letras. Ela disse que estavam apaixonados e que eles iam morar em Santa Catarina. E se eles forem mesmo, os senhores têm que pegar eles na estrada. Na estrada. Ei, ei, o que está acontecendo aqui? É, minha filha, senhor, estou com um problema aqui. O senhor está pensando que está em casa? Não, senhor, é que... O senhor está incomodando todo mundo aqui. Desculpe, senhor, mas é minha filha... Sua filha está bem. Casos como esse acabam tudo bem, tá? Por favor, sente-se aqui e fique quieto. Mas é minha filha. Não quero voltar aqui de novo. É minha filha, senhor. Por favor. Minha filha, está com problema e ninguém resolve. Minha filha! Talking to myself, wishing there was someone else, someone I could talk to. The wind brings you to me, where I can barely see. Still I try to touch you, but you could. The rain is coming down where I stand to see if you notice me, if you notice me, oh. Falta muito pra gente chegar? Falta. Quase na metade, não é? Longe, né? É. Por que tu não quis pegar na minha mão lá fora? Ah, muita gente. Pegar meio mal. E daí? O que que tem? Ah, mas a diferença de idade, né? O que que tem a diferença de idade? Ah,
pode ser casa de polícia, quase. Ó, quando fizer 18 anos, pode namorar até um velho de 80, mas... Você é professor, eu não posso ser preso. 27 anos de diferença não é muito. Tem casais que tem 40 anos de diferença. Então aí, casados. Nunca deu nada. Então tá errado, mas... A situação em si. Tanto que pediu a porta. O quê? A gente fazia tudo isso, fugir, ir embora. Eu vou ter que ficar 5 anos te beijando escondida. E tá ruim? Tá. Passa a noite aqui. Onde? A noite em uma casa que é a noite. Pode ser. Aqui, ó. Gente, tu não tá seguindo a lista, cara. Quem manda lista, cara? Quem manda lista? É, depois falta dinheiro aí. E daí que eu manjo das manhas. É. Deixou pra mim? Manjo das manhas. É, tá. Ô, Gilson. Quê? Se liga lá que ela coroa é gostosa, Lu. Mas vamos chamar ela pra festa ali, ó. Pelo jeito ela gosta de se chapar. É, pena que é minha tia. Tua tia? É, minha tia. Ah, melhor ainda, vai. Tu e convida, então. Tá louco. Nem conheço ela direito, cara. É por cima é irmã de Flávio, aquela mala. Nem se dão. É irmã de Flávio? Hã? Como que pode? Flávio fake é um raio. Mas ela não tem culpa, né, Bra? Por que tu tá falando que eles não se dão aí? O que houve? Qual foi a treta? Não sei, não me interessa. O que me interessa é focar aqui dentro. Aliás, aqui é duas pra nós tomar no caminho. De vai virar, é? Aqui, vai lá. Sai, bora. Ah, massa. Alô? Oi, Sheila. Sim, entreguei o cachorrinho aqui. É, de mão se abriu. Como é que é? Ah, tá, e quanto é que deu? Tá, faz assim, ó, passa lá no gabinete, vai pra lá agora que eu já tô me deslocando pra lá, tá? Beijo, tchau. Pra que isso? Eu não mando entregar. Mas eu não quero. Ela tá me mandando. Esse teu gatinho de estimação, né? Agora tá pra dar cria, tua mãe não castrou, mandou botar no lixo, e eu que tenho que levar? Que legal. Dá essa merda pra cá. Ela é bem mais velha do que eu pensei. Tá, e daí? A senhora e o pai também têm diferença de idade e isso nunca foi nenhum problema. Ai, qual é? Não vai querer fazer comparação agora, né? Não vai falar. Hein? Mas como tu tá chato. E acredite, é só mais um romance bobo. Não é, tá? Não é bobo, é bem sério. Ô mãe. Mãe, olha só. Eu te conheço, tá? Eu te conheço e tem alguma coisa que tá te incomodando que não é a idade. Não é uma questão de idade, tá?
Você é uma chata. Sempre foi uma mala. Mas, normalmente, esse tipo de coisa não ia te incomodar nem um pouco. Você é tão pessimista, até, que deve achar que vai namorar com ela e durar o quê? 2 semanas? É exatamente isso que eu penso. Tá enganada. Tá errada. É bem sério o que eu tenho com ela. E, inclusive, ela me convidou pra morar com ela. Você tá brincando comigo? Não. Não tô. Aquela mulher é completamente maluca. Elton, você acabou de entrar pra faculdade. Não me repita mais uma besteira dessas. Vai fumar agora? Não enche. Mãe. A senhora sabe que eu não consigo fazer nada sem a tua aprovação. A senhora sabe disso, né? Até hoje eu não pus um piercing. Demorei anos pra fazer minha tatuagem. Até hoje eu não comprei uma bateria. Mas eu já tô envolvido com a Patrícia. E não vai ser a idade que vai me impedir. A senhora vai me desculpar. Eu vou desapontar a senhora, Madicílio. Dessa vez não vai ser o seu jeito. Não vai ser. Eu conheço a Patrícia. Nós éramos amigas na adolescência. Tá, mas ela é muito mais nova do que a senhora. Não, ela não é muito mais nova do que eu. Alguns anos mais nova. E na época eu andava com a galera mais jovem. Porque a turma da minha idade era muito careta. Mas então, qual é o problema de namorar ela? O que tem a ver o cu com as calças? O que tem a ver isso? Por quê? Vocês brigaram? O que aconteceu? O que foi? Não, não aconteceu nada. Eu só me incomodo porque ela tá namorando o meu filho. Não, olha só. Tem alguma coisa aí a mais, tá? Eu lembro como é que você conversou com ela no hospital. Eu lembro, tá? E tem alguma coisa aí e eu vou descobrir. Baixa o tom. Não. Fala essa porra. Baixa o tom. Baixar o tom, caralho! Baixar o tom, caralho! Você é uma velha mentirosa. E tem inveja dela. Inveja, por quê? Porque ela é bonita, porque ela tá jovem, porque ela não tem filho, está solteira. Por isso, e você é o quê? Uma velha mentirosa, fracassada, tá? Que tem inveja de todo mundo. Ninguém pode ser feliz por causa de você. Ela transou com o próprio irmão. Como é que é? É isso. Ela fez sexo com o irmão dela. Como assim? Ela que tem... irmão? Que irmão? Ela não tem irmão. Flávio, aquele músico fracassado. Foi isso. E como é que você sabe disso? Porque todo mundo sabe. Todo mundo quem? Todo mundo que viveu naquela época. Nossos amigos, turma da escola. E essa certeza vem de onde? Eu tava junto. Como é que é? Eu tava lá. Eu tava junto. Ai, meu Deus. Mãe, não me explica mais, tá? Eu não quero mais saber. Eu não quero mais saber. Deixa eu explicar. Tá? Não tem o que explicar. Eu não sei. Você é nojenta! Eu não sabia! Eu tenho nojo de ti! Eu não sabia! Eu tenho nojo de você! Irmãos! Eu tô falando aqui! Por favor, vamos conversar, filho! Vem cá, deixa eu te explicar! Filho, volta aqui! Thank you.
Vou te levar embora. Quê? Vou te levar pra casa. Como assim tu vai me levar pra casa? Tu tá louco? Não, falei, vou te levar pra casa. A gente exagerou, eu exagerei, tu exagerou. Tem que ter uma vida lá, tem um colégio, eu e tu. Não tem como eu voltar agora. Tem. Não, não tem. Tudo se resolve. Não tem como resolver, olha tudo que eu fiz por ti, tu vai simplesmente me mandar embora e pronto. Deixa pra mim, eu resolvo lá. Não tem como tu resolver. É muito nova, cara, confia em mim. É, exatamente, quando pode ser muito nova, dependo do meu pai, ele vai me matar. Tá decidido, confia em mim, a gente conversa no caminho. Thank you.
tão parado. Mas vocês não têm noção de quanto eu ouvi. Quanto que eu tô cansado, eu já consegui comentar. Você é uma família que você faz isso. É muito importante que você fale com a consciência. Vocês têm descartando filhotinhos de cachorro. Imaginem só, cachorrinhos fofos jogados dentro da lagoa do cocão. Repete as imagens aí, Sojipa. Isso. Prestem atenção. Ele joga o saco de lixo na lagoa e os rapazes que lá estavam pescando foram conferir. E encontraram o quê? 4 filhotes de vira-lata. Isso. O pessoal da ONG conhece muito bem esse tipo de gente. Então, os oportunistas, né? Vem vários. Assim. Levanta essa bandeira da causa animal, sabe? Porque tá na moda, mas chegar junto mesmo não acontece. É só pra se promover mesmo. É, esse grau da peste aí, quantas vezes ele teve aqui? Umas 2 ou 3 vezes ele teve aqui, sabe? Trouxe pacotinho de ração, tá mais barata. Ainda quis fazer selfie, postar na rede social, só que tem texto que deu pra entender que ele banca a nossa ONG, sabe? E muitas postagens desse cara eu já vi, sabe? Que ele foi lá, o bicho tá sofrendo, ele vai lá e tira uma foto, ele faz coisa que ele resolveu, mas ele não resolveu nada. Ele não resolveu nada, ele só se promoveu com a dor do animal. Vereador Glauco da PET. Esse é o nome do salafrário. Glauco da PET. Esse é o nome do vagabundo. Olhem a crueldade praticada por este verme, este homem demoníaco. Mas é um absurdo isso. Solta as imagens novamente aí, Sojima. Aê, galera! Chegou o trago aí! Aê! Mimi, vamos tomar banho?
vamos ficar cheirosas agora. Vamos lá. Like newborn baby, just happens every day. My love will laugh with me before the morning comes. I see your window and I want it painted black. No colors anymore and I want them to turn black. I see dressed in their summer clothes, I have to turn my head till my darkness goes. Eu dei bobeira e que Durango pediu.